brasileiros, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E agora com CF Moto, meu amigo. CFOS mil cilindradas, sensacional. 2021 tá entrando com tudo aí com a turma do quadriciclo. Vocês viram aí no início já a chamada do vídeo, muito top. E daqui pra frente a turma do quadriciclo vai decolar, meu amigo, rumo a 100 mil inscritos. Então, como prometido aí, visto nos vídeos anteriores, eu tô entrando aqui, né, com o CFOS em mil cilindradas e, logicamente, vou soltar para vocês aqui informações maravilhosas, né? Vou estar fazendo tutoriais, vídeos, dicas desse quadriciclo, vou apresentá-lo mais para frente, né? Para começar, eu vou falar um pouco aí da CF Moto, né? A CF Moto é uma empresa com mais de 30 anos no mercado, já está presente em mais de 75 países no mundo, é uma multinacional e está entrando agora no Brasil, né? Está fabricando seus quadriciclos na Zona Franca de Manaus, mas antes disso, a CF Moto já está presente aqui no Brasil há 7 anos, meu amigo. Então, já está fazendo um trabalho, já está fazendo uma história e agora entrou aí com a fábrica aqui na Zona Franca de Manaus para facilitar a vida do trilheiro. Então, muita peça, muito quadriciclo para todo mundo. E aqui, meu amigo, um famoso CFOS 1000 EPS. É top, papai! Daqui para frente vai ser o protagonista aí da turma do quadriciclo. Por algum tempo, né, uns 2, 3 meses, eu vou estar apresentando essa máquina aí para vocês. E se vocês de fato quiserem essa máquina mais tempo aqui no canal, deixa teus comentários e vem com a gente que vai ser top. Tô apresentando aqui agora o Felipe, né? O Felipe é o representante oficial da CF Moto aqui em Pernambuco e na Paraíba. Lembrando que já existe mais de 200 revendas em todo o Brasil da CF Moto e o Felipe aqui da Tóquio é o representante da nossa região. Felipe, fala um pouco aí da Tóquio, de como entrou a CF na Tóquio, nessa representação aqui da Paraíba, de Pernambuco. Fala um pouco aí dessa parceria aí com a CF Moto. Perfeito. É isso aí, pessoal. Primeiramente, é uma enorme satisfação estar recebendo o Bruno aqui, em nome, representando toda essa turma aí do quadriciclo, essa galera massa que gosta da brincadeira, dos desafios. E agora é um novo mercado que o nosso grupo Tóquio Motos, que é um grupo há mais de 10 anos no mercado, estando presente na Paraíba, Pernambuco e Rio Grande do Norte também. Estamos no Rio Grande do Norte. Inicialmente estaremos com concessionária na cidade do Recife, aqui na Embiribeira, na Avenida Mascarenhas de Moraes. Temos também em João Pessoa, na Praça Castro Pinto, no centro de João Pessoa, e futuramente em outras cidades. Mas com total assistência, tanto na hora da venda, com facilidades, com condições em até 36 meses, isso mesmo. Estamos inovando no mercado, conseguindo dividir o teu quadriciclo, seja o seu UTV, que também teremos toda a linha de UTV da CF Moto. E você vai ter essa facilidade, né? E também, o melhor de tudo, a assistência técnica autorizada na sua cidade. Então, precisou da sua revisão, precisou de qualquer peça que for necessário, teremos sim a reposição, até porque é um veículo aí que está sendo fabricado na Zona Franca de Manaus. É, de fato, é a única montadora aqui brasileira que dá garantia de 1 ano no seu equipamento, né? Então, de fato, é um equipamento que é muito robusto, que aguenta muita pancada e geralmente as pessoas não dão essa garantia. Então a CF Moto está inovando esse mercado aí e está trazendo garantia de 1 ano para todos os donos de CF Moto. Né? Isso é fantástico. Então, peças a gente tem na Zona Franca de Manaus que traz para a gente. A gente tem garantia de 1 ano e tem máquina disponível em mais de 200 revendas no Brasil afora. Então, vamos ver agora o que é que essa máquina pode proporcionar aí nas trilhas do nosso Brasil, né? Eu vou estar inaugurando esse quadriciclo amanhã. De fato, a gente está gravando esse vídeo agora no sábado, né? Então, amanhã, no domingo, já vai levar pau, meu amigo. Vamos ver aqui essa máquina brilhando aí nas lamas. Vem com a gente que vai ser top, meu amigo. Fica aí agora com as imagens que eu preparei para vocês desse quadriciclo topado e dia após dia eu vou produzindo conteúdo aí, vou mostrando os detalhes
detalhes desse quadriciclo para que todos vocês que estão do outro lado da tela possam conhecer um pouco mais da CF Moto e especificamente também aqui do CFOSSE 1000 cilindradas. Vem com a gente que vai ser top, papai! Turma do quadriciclo, papai!